Aleluia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é o dia 15 de fevereiro de 2010, segunda-feira de carnaval. Verbete 1480. Três páginas, 42 logias e cinco máximos. Tema: prevalência evolutiva. Especialidade: autoevoluciologia. Definição: a prevalência evolutiva é a característica prevalente ou predominante, levando vantagem, preponderando a partir de algo, alguma coisa ou alguém, sobre as realidades similares, em função do nível específico de evolutividade apresentado. Então, nós vamos ver aí o processo todo que eu mostro na caracterologia, que eu peço a vocês para ler. Na argumentologia, caracterologia, 15 categorias de prevalência evolutivas básicas na vida da consciência lúcida. Começa, autocrítica, predomina sob a heterocrítica. Autodesassédio, supera o heterodesassédio. Autodidatismo, ultrapassa a educação formal. E por aí vai. Na remissologia, nós falamos o processo da autoaplicação evolutiva, a autoevolução, o autodesempenho proexológico, o autorrendimento evolutivo, a direção megafocal e prevalência, que existe o verbete que nós já debatemos aqui sobre prevalência. Agora, frase enfática. A prevalência evolutiva demonstra as qualidades prioritárias das realidades do cosmos e dos níveis maiores do autodiscernimento, das conquistas da consciência lúcida, homem ou mulher. Você já fez o levantamento das próprias prevalências evolutivas? Está satisfeito com as autoconquistas alcançadas? Agora, pergunta. Durante o arco voltaico crânio chacral, as energias passam por dentro da cabeça do assistido, fazendo uma linha reta entre os dois palmos chakra do assistente, ou cria-se de fato um arco envolvendo a cabeça do assistido? Cria-se tudo que tem e vai, às vezes, da cabeça vai até o hálux ou os hálux. Hálux são os dedões do pé. Desde a pré-kundalini pega lá em cima. Agora lá, o que interessa é que ele fica de um lado para outro até ver se limpa e tira os bloqueios. A gente chama de arco voltaico, que é aquele negócio do Tesla. Fica a eletricidade. Um ponto e outro, um polo e outro. É isso aí. Ali é perfeito. Como metáfora técnica, falar em arco voltaico e chacal é perfeito isso aí. É o que a gente nota. A descarga energética. E os dois polos. Não é isso? Aquilo é muito bacana. Então, entenda isso desse modo. Agora, isso aí refunde o processo das energias na cabeça da pessoa. Como posso saber se quando estou ajudando alguém, não estou praticando Tacon? Qual é Tacon? Quando é Tacon? A primeira coisa é a seguinte. Depende do que você está ajudando. Se é junto com o aparador, você não tem nada que está querendo saber. Se é Tacon, se é Tales. Ajuda com tudo que você puder. Você vai até esclarecer a você mesmo. O que está faltando para você é Tales. Quer dizer, você receber a Tales. Então, veja. Vamos entender a situação. Não interessa se você está consolando para depois fazer o esclarecimento. Que a maioria é assim. Tem gente que precisa primeiro de se consolar, porque ela está com tanta fome, ou está com tanto problema, que ela nem discuta. Então, a primeira coisa é acalmar a pessoa com calma. Isso é Tacon, é consolação. Para depois esclarecer. Não adianta nada eu começar a falar para vocês aqui, se você estiver de estômago vazio, roncando com a fome danada. Eu não sou besta. Nós já estamos fazendo faz 8 anos esse negócio depois do almoço. Aí tem aquela pessoa que reclama, é que eu venho para cá e me dá fome. Isso é exceção. São os bobocas que não conseguem segurar a própria objetividade da lucidez. Tem gente assim. Então, esse não tem jeito.
Eles precisam mesmo de fazer o sono depois do almoço, que eu já trouxe o vermete aqui. Pois é, o problema todo é esse. Agora, o caso nosso é muito sério. É você atacar o mental soma depois que o gastrosoma foi acalmado, harmonizado, sossegado, porque senão está danado. Sábado recebi telefonema de minha mãe, informando ter passado muito mal nos últimos dias, tendo ido ao hospital e examinada como pré-infartante. Segundo a percepção dela, os sintomas em sua saúde se devem à aproximação de meu pai, atualmente com CIEX, primeiro aniversário de soma amanhã. Pediu-me ajuda para averiguar a veracidade de sua percepção e orientações para encaminhar a situação. Ela não tem disponibilidade para entrar em contato com ele, que é a distância. Você teria alguma orientação? Olha, o que eu senti a hora que eu li isso aqui, que eu li um pouco aqui antes de ler. Eu li aqui que ela, em silêncio. Realmente é seu pai mesmo. Agora tem uma coisa. Ele, quando dessomou, ele tinha cardiopatia, tinha alguma coisa de coração, porque o negócio dele está muito forte. Pelo esse processo, pode ser que, se ele tinha algum problema ou se dessomou com alguma coisa de cardiopatia, aí intensifica o processo do assédio da Consener. Ele é Consener. Agora, ó, eles vão tirar daí, tá? A nossa turma já está trabalhando com isso. Não, a primeira coisa é o seguinte, fala com a sua mãe para acabar com todos os bagulhos energéticos a respeito do seu pai. Esqueça que o marido existiu. Pensa em outra coisa, para deixá-lo em paz, que assim ele não vai ter rapport, não vai ter contato para ele voltar. Mas agora o problema é o seguinte, vocês não falaram, tinha alguma coisa de cardiopatia com ele quando ele dessomou? Que é muita afinidade aí no caso, junto com a esposa, pode ser que tenha alguma coisa. Agora, isso aí vai ser superado, a nossa turma já está cuidando, eu garanto. A garantia o seu dinheiro de volta, Cias, tá certo? Agora, outra coisa. O Observatório da Imprensa do Alberto Diniz está falando aí sobre as eternas crianças que precisam se divertir, sobre os negócios do gadget do Steve Jobs, que lançou esse negócio aí agora recente. O negócio não deu muito certo. E eles estão esperando que vai aparecer mais, porque os adultos precisam se divertir. Ele está metendo o pau do jeito que eu falo. Mesma coisa. Eu uso até certas expressões aí dele. Agora, depois ele está metendo o pau aqui na questão do descontrole climático, que o povo não quer ver. O povo está falando aí que não tem esse descontrole. Veja só o que está acontecendo. As neves, inundações, o diabo. Ainda preciso explicar isso mais. Coisa que há 90 anos não acontece, 60 anos não acontece, 200 anos não acontece, está acontecendo agora, que bobagem é essa? O mundo está todo virado, virar a terra do avesso. Agora, outra coisa que ele fala aqui, ó, que eu acho muito sério, que é bom a gente falar. O governo de São Paulo não está vendo o processo, eles deviam fazer uma cruzada contra o lixo. É aquilo que está vendo as inundações em São Paulo, é processo de lixo. É esgoto pluvial que fica entupido. Ele joga só as sacas de lixo, as sacas de plástico que tem aí, só isso já entope tudo. Todo mundo já sabe disso. Agora veja, existem essas coisas horríveis que incomodam e não convém mencionar na imprensa. Eles evitam falar na imprensa. Veja, esse é que devia falar, são os primeiros. Segundo, os políticos. Isso tudo está errado, sabe dar um jeito. Agora aqui também dá para ler. Tem aqui o processo do IPADE, ou IPAD, né, que quer provocar uma revolução. O nome do cara é Gustavo Chakra. Será que é isso mesmo? Chakra. É a primeira vez que eu vejo um cara com esse nome, Chakra. Interessante. Agora, gente, a turma que está aí já veio, todo mundo já veio desse curso, ou ainda tem muita gente almoçando, almoço? Já estão? Então não adianta nada falar isso aqui. Eu quero falar alguma coisa na hora que o povo chegar. E tem muito boboca nesse curso. A gente precisa clarear isso aí. Cheio de boboca. Então nós temos que ter
Se nós somos um pouquinho menos boboca, temos que ajudar os mais bobocas. Então, hoje é dia. A hora que vocês veem que a turma chegou, vocês me avisam que eu tenho aqui um recado para dar. Tá certo? Para a turma, aí até o Lócio vai estar aí também ele pode ajudar, né? Confirmando ou não, dando conta no que eu vou falar, mas eu preciso de falar umas verdades aí. Mas o que é que vocês querem falar, então, sobre prevalência evolutiva? O que é que vocês entendem? Professor, falando do curso Balanço Existencial, a prevalência evolutiva tem muito que ver com aportes, né? Com quê? Os aportes que fala o professor Lócio. É o Lócio, ele gosta dos aportes. Tem muita relação isso aí. Sim. Agora, prevalência evolutiva... Pelo seguinte, a pessoa tem que saber o que ela aplica desses aportes. Se ela tem, por exemplo, uma preferência inteligente para colocar as coisas, saber aproveitar no tempo e no espaço, na hora justa, com as pessoas certas, no ambiente correto. Estudo é prevalência. Prevalência evolutiva. O que mais? Então, teria que ver com o binômio intencionalidade-triagem da pensenofera? É, o binômio. Não está. Ah, esse não está aqui. Não. Eu pergunto. Mas nós temos algum aqui, ó, binômio, empenho e resultado. Binômio, energia consumida e trabalho realizado. Sim. Binômio, maximizar trafores e minimizar trafares. Sim. Está terrível. Tudo isso aí são terríveis, os três, para o caso. E porque eu pensava na intencionalidade e a triagem da pensenofera. Sim. Tudo isso serve. Se daí... Ajuda. Sim, não. Pensar nisso. Agora, viva a Loteca. Hoje eu ganhei um dicionário novo que acabou de sair, mas eu não vou levar para lá, para a biblioteca, não. Eu quero ver o dicionário. Ele é cheio de esquemas, sabe? De quadro sinótico o tempo todo. As palavras divididas em quadro sinótico, muito interessante aquilo. É novo, saiu agora, 2009 e tal. Quem arranjou foi o Moacir. Não sei onde é que ele roubou o livro, mas é fora de série. Interessante o dicionário. Ele arranjou. Vale a pena. Valdo. É todo quadriculado lá, o texto. Né? Professor Valdo. Sim. Onde é que por favor. Está? Oi? Aqui, professor Valdo. Uma dúvida. É na página 43, e em antagonismologia, sim, tem lá o antagonismo, evolução, regressismo. Poderia conversar, falar um pouquinho sobre isso? O antagonismo, evolução, regressismo. Isso aí, esse antagonismo, eu tenho usado ele em dezenas de temas. Pelo seguinte, é uma das bases mais sérias que nós temos hoje no nosso processo. O problema todo é o seguinte, com o curso intermissivo, a pessoa começa a pensar mais em evolução. Antes ela não pensava. E muitas das nossas vidas, às vezes, era só de estagnação. Quando a pessoa fica estagnada evolutivamente, na verdade ela está regredindo, porque a consciência não para hora nenhuma. Você pensioniza o tempo todo. Então, isso é uma regressão. Agora, há um antagonismo enorme nisso. Uma consciência, ela é só normal quando ela está em evolução. Se ela parar com a evolução, ela está regredindo. Ela não só estaciona, ela regride. Então, no caso evolutivo da consciência, estacionamento significa regressão, é sinônimo. E é isso que a gente quer chamar a atenção no caso. Então, a prevalência da ideia da evolução, ela tem que monopolizar o micro-universo da consciência. A pessoa tem que chegar aqui e pensar em evolução o tempo todo. Eu já disse aqui mais de uma vez que a palavra evoluciologia é sinônimo de conscienciologia. Por isso que é importante, por exemplo, é muito importante a contribuição dada pelo Charles Darwin na questão da evoluciologia, que ele estudou o processo. E é um regressismo enorme esses bobocas fanáticos de religião que fica com o criacionismo aí, querendo ensinar para as crianças, tudo isso. Isso é bobagem. Adão e Eva, etc.
O mundo foi criado outro dia. Cada besteira enorme. Agora veja, as coisas estão ficando cada vez mais óbvias. Com a supercomunicação que nós vivemos hoje, está difícil acobertar essas bobagens. Estuda idiotismo cultural que tem que passar. Entre os idiotismos culturais, os piores que existem estão dentro da área da religião. São os piores, porque são os matadores, são fascínoras. Eles são de extermínio. Tudo é um processo, então, que a gente tem que estudar muito. Evolução contra o regressismo. E esse regressismo poderia ser adiado para outra vida? Outras não, vidas. O negócio é não haver mais regressismo. Associa. Nós não precisamos mais de regredir em nada, a gente tem que estar sempre à frente. Vamos avante, dá um passo à frente. A pessoa não precisa estacionar. E é justamente isso que eu vou falar para a nossa turma de boboca e do curso. Entendendo? Eu vou provar para vocês que tem boboca aí. Vou provar isso, por A mais B. Não vou falar quem, nem nada, não. Mas quando tem mais de 100 pessoas, a gente pode falar assim, porque não está falando na cara. Por isso que eu estou aproveitando. Tem mais de 100 alunos do curso. Entende? E outra coisa, esse curso foi feito para dar o balanço. Então, vamos dar o balanço. Tem que balançar. Afinal de contas, hoje é segunda-feira de carnaval, é dia de balanço. Não é que é? Mas fala. Agora, você tem uma prevalência. Aqui, por exemplo, tem a caracterologia. E depois podem ter outras prevalências. Você vai, pelo que eu entendi, você vai tendo a prevalência e até vai superando aquilo, partindo para novos patamares. É. Mas no você nosso nunca caso, mais vai regredir. Agora, a tendência disso, a gente tem certeza absoluta que isso começa a acontecer quando chega o desassediado permanente total. Com assim, homem ou mulher que chega nesse nível, a regressão fica mais difícil. Porque a visão cosmovisiológica se amplia e o interesse daquela pessoa aprofunda. Interesse evolutivo que eu estou falando. Então, a prevalência aí no caso, ela fica firme. Não há mais regressismo, como eu estava falando com ele. Mas então, mas tem prevalências que elas são superadas. Não, tem umas maiores do que outras. Não é que é superada, você precisa usar. Aqui. Elas são maiores do que outras, dependendo da consciência que se libertou dos seus megatrafares. Quando ela ainda está presa a algum megatrafar, está com o rabo preso, entende? Tem alguma coisa que está presa, que não deixa ela caminhar, ela tem que ficar com uma prevalência pequena. Agora, a hora que ela se liberta mais, aquilo se expande, a prevalência é maior, e mais lógica, melhor, mais adequada, mais avançada, mais evoluída. Eu não sei se, por exemplo, se tem na caracterologia autocrítica, autodesafio, isso aí ele vai, pode até diminuir, mas a autocrítica continua sempre. Né? Mesmo não, como. Sempre isso existe. Agora, você não pode fugir de autodesafio. Eu não sei se aqui não tem nada que, o que dizer, é bom, supera aqui, de vez. Escuta. Que é bom mesmo, Arlindo, é que o processo de aquisição das condições e melhorias evolutivas da consciência, quando a pessoa adquire, ela tem uma fase de convalescência, de adaptação, de melhoria, ela entrou num novo patamar. A hora que aquilo assenta, a poeira assenta, ela já domina o processo. Esse domínio, esse autodomínio, aumenta a segurança, aumenta a autoconfiança no pulso, no taco da pessoa, e ela não regride mais. Com isso, a prevalência já não vai ter mais trabalho, porque aquilo já vai fazer parte do temperamento da pessoa. Tudo que nós estamos fazendo, buscando para melhorar as prevalências é lixar, lustrar, limar o nosso temperamento. Através de aquisições melhores do que aquelas que nós já arranjamos. Mas o que tem na caracterologia é muita coisa aqui, ainda é o... Não, tem muita coisa para a pessoa pensar. Não é à toa, eu coloquei 15. Mas consciência, aqui... sobreleva-se a linguística. Sim, isso aí já é no fim de tudo. Mas é para frente. Cosmoconsciência, sobrepuja o doutorado. Isso não pode nem, não dá nem para discutir. Cosmoética, extrapola a bioética, é o óbvio. Curso intermissivo, sobressai na evolução consciencial.
Estado mundial sobrepõe-se ao nacionalismo. Olha só, extrapolacionismo parapsíquico excede a vida medíocre. Vida medíocre é daquela professora de psicologia que estava ensinando que a ética só serve dentro de um determinado ponto, quer dizer, não admitiu a cosmoética. Aquilo é vida medíocre. Macrosoma, avantaja-se sobre o soma. Pangrafia, prepondera sobre a psicografia. Paragenética, suplanta a genética. Parapsiquismo, prevalece sobre o psiquismo. Quer dizer, o processo só da sua mente, do modo de você pensar, etc. Princípio da descrença, desbanca as profecias. Então, mas... Quer dizer, com o princípio da descrença, você não precisa mais estar muito preocupado com previsão, profecia, precognição, nada disso. Você vai começar a ficar interessado nas suas retrocognições para ver se burila você. Mas se eu pego um desses, por exemplo, o princípio da descrença. Ele existe hoje aqui na comunidade, tudo bem. Mas ele, com o tempo, ele vai se aperfeiçoando. Tudo que está aqui. Tudo isso aí se expande e vão aparecer outras O princípio vai também evoluindo. Né? Então, por exemplo, uma prevalência que eu desejaria ter, mas que eu não consigo, eu já falei aqui, é aquela do alto nível de racionalidade que o serenão tem. Ele deve ter um atributo mental somático e eu não tenho. Eu não sei se vocês já têm, mas agora, eu não tenho. Então, eu estou atrás desse. Isso aí é uma prevalência que eu estou ansioso, entendeu? Mas não estou com a síndrome do ansiosismo. Eu tenho avidez, mas não estou fanático, entende? O problema é esse. Então, de vez em quando, eu boto até uma chuva dessa para acalmar, sair com calma, ponderar, fazer reflexão. Agora, veja, o cara almoçou bem, depois de uma chuva dessa, vai dar um sono danado aí dentro. O pessoal do balanço também tem a ver com a prevalência aqui? No, sem, é isso que eu vou falar aqui. Depois, né? A hora que vocês viram que logo o povo após. Chegou, tem que começar a encher essas duas partes aqui, senão ainda não chegou. Para dar mais ou menos 150 pessoas aí hoje, né? No mínimo, não é isso? Fala, aqui. Página 42. Dois itens. Na última enciclologia, o ciclo... Sim. O ciclo da produtividade máxima, é isso? Não, não, ciclologia. O ciclo recebimento, retribuição. E o ciclo da produtividade máxima. Recebimento, retribuição é o seguinte, recebimento são os aportes do lote. A retribuição são esses que eu falo. O que, é que vocês estão fazendo aí para ajudar os outros? Uhum. É isso aí que é a retribuição. Você recebeu a opção de coisa lá na Argentina, acumulou uma bela bagagem, melhorou seu processo intelectual. Agora, veja, você teve os aportes para isso. Começou a entender muito espanhol e português, fazendo tradução, entendendo o mínimo, a acepção dos vocábulos. Agora eu digo, o que você está fazendo com isso agora? Que dê seu livro. Cadê o livro? Está certo? Isso é a retribuição. Eu sou o cobrador das retribuições. Tá. Valdo, e o... Então, por exemplo, nesse curso aí, o lógico equipe lá da Apex, eles mostram os aportes. E eu, então, chego aqui e cobro tudo. Como é que é que vocês estão fazendo com isso? Esse é o caminho. E o ciclo aí da produtividade máxima, o que seria um ciclo pico da aí? Produtividade máxima. Você está na sua produtividade máxima? Você tem que começar. Primeiro tem uma produtividade devagar, com calma, a pessoa ainda erra, entra no mata-burro, arranja escoriações, etc. Tal. Com o passar do tempo, ela se organiza, se disciplina, tem uma vida mais de bons hábitos e rotinas úteis, ela começa a acertar mais. Então, a produtividade chega no nível máximo das potencialidades da pessoa. Os potenciais que ela tem, o talento que ela tem, os dons que ela tem. O máximo é isso. Os trafores. Eu desejaria que todo mundo aqui tivesse na sua potencialidade máxima. Então, por exemplo, vamos ver se a Pilar Alegre está na potencialidade máxima. Se o Arvindário está na potencialidade máxima. Se a Rosa Nader
está na potencialidade máxima. Na rosa, ela tem que estar na eterna primavera, para estar na potencialidade máxima. Vamos, é mas a potencialidade acoplada à proex também. É isso. Pois é, mas o que eu estou falando aqui é a cosmoética evolutiva. Esse me entende. Se vocês estão assim, tudo bem. Produtividade máxima. Não, eu acho que vocês estão fazendo força. Por incrível que pareça. Pronto, aí. Essa, por incrível que pareça, a gente fala para não ficar tão ruim. Ainda ali sobre o recebimento e retribuição. Essa retribuição, como você avalia o quantum de retribuição? Primeira mega GESCOM, é o que eu falo mais aqui, que é Deus livre. A obra-prima, essa é a retribuição. Agora veja, você quer coisa mais inteligente, ninguém pode reclamar disso. Por quê? A pessoa vai fazer o auto-revezamento. Se ela vai fazer o auto-revezamento, quem ela está retribuindo em primeiro lugar é para ela dois. É você aqui, ó. Você é a Jussara 1. Você vai retribuir para a Jussara 2 na próxima vida. Então veja, essa retribuição é muito. Não é fajuta, não, mas é muito inteligente. Pensa nisso. Eu cheguei a pensar, inclusive, coloquei assim o nome de uma técnica, técnica do bumerangue. Quando me dei conta de quando eu retribuía o cosmos, eu era a primeira a estar recebendo isso. Não, mas sempre é. Hã? Mesmo quando você melhorar, você ainda vai ser assim. Tudo que você retribui ao cosmos, você é a primeira a receber. Sem evitar. Quem ajuda é o primeiro a ser ajudado. Só o clima, o olho pensante. Presta atenção. Aqui, ó, de vez em quando a gente fala nisso, mas já faz alguns anos que eu não toco nisso com calma. Pensa bem o olho pensante interassistencial. Você vive nesse olho pensante? Só de viver nisso, tudo melhora. Pensa nisso. É um olho pensante pacífico. Não é belicista. Não é conflitivo. É de doação. Não há problema de requisições grandes. Então os conflitos todos caem. Pensa bem o que é um olho pensante, uma atmosfera interassistencial. Eu procurei criar isso quando era na minha infância, por causa do meu pai. Meu pai me explicou como é que a gente ajudava os outros. Tudo era trabalho de tacon. Com o tempo eu fui vendo o nível de tacon, Thales, etc., como é que é. Então, esse ambiente, você sempre vai ter assistência. Foi daí que eu tirei aquele princípio que eu vi falando para a turma. Você quer ter um amparador? Então, procure chegar aos assistidos. É junto ao assistido que você encontra um amparador. Quem apresenta um amparador para você são os assistidos. Pense nisso. Tem uma lógica terrível. Agora, pense nessa atmosfera da interassistencialidade. Isso é muito sério. Agora, o que eu quero falar para a turma que estou chamando de boboca aí, entendendo? É que eles não estão fazendo a previsão correta das coisas, que é o problema da prevalência, eles estão errando. Vocês vão ver o que eu vou falar, que tem sua razão de ser, tem lógica. E, no entanto, o Rocha me falou que tem gente aí que não está ligando para isso. Eles ainda não caiu a ficha. Então, hoje, a gente que desejaria que essa ficha caísse. Para quando o povo voltar para casa, voltar a Penax, fazer a ligação. Uma outra dúvida aí na página 42. Ciclologia, codigologia. O código pessoal de cosmoética sinalizando o nível de autorrentabilidade evolutiva. Como que funciona isso aí? O caso é o seguinte, quando a pessoa estabelece as normas, os artigos, os itens do Código Pessoal de Cosmoética, que é a moral dela perante o mundo, perante as consciências, perante o cosmos, o que acontece? Esse código, pouco a pouco, vai mostrar certos sinais de rentabilidade evolutiva da pessoa. O que é que está melhorando a evolução da pessoa? O que é que está ajudando a ela? Tem coisa ali dentro. Agora, esse código, com o passar do tempo, uma pessoa, por exemplo, tem o Código Pessoal de Cosmoética, e ela não mexe no código, ela está errada.
ela tem que estar sempre aperfeiçoando os itens do código. E isso é devido ao problema do rendimento evolutivo das manifestações da pessoa. Quais são as suas atividades? O que é que você faz? Sua postura? Quais são os seus comportamentos, sua conduta, o modo de ser, os exemplos que você dá? Isso aí vai fazer você mudar para melhor as cláusulas do seu código. Pode falar. No verbete de ontem, tinha lá na fatologia a essência hipersintética. Aí eu até ia perguntar isso ontem, não deu tempo. Aí hoje eu pergunto para o verbete de hoje. Para a gente chegar na prevalência evolutiva, assim, bem certeira, esse exercício ajuda você procurar a essência hipersintética? Sim. Isso aí que você está pedindo é o olho do furacão do megafoco. Presta atenção, o que eu estou falando, não estou doido, não, nem gagar, tá? Olho do furacão do megafoco da sua vida. Porque eu pensei ontem assim, ó. Então veja, é o espírito da coisa, do essencial. É o cerne daquilo que interessa. Isso afasta os buzires, afasta o nogórdio, afasta os trafários. Então o problema é ver ali. Agora, ó, quase sempre no início, a pessoa só vai achar esse cerne, esse olho do furacão, naquilo que ela tem que melhorar. Então, qual é o trafar que ela tem que deixar e pegar o trafor? Se ela consegue identificar isso, é uma grande coisa. No começo, isso é que manda. Porque eu fiquei pensando assim, da gente procurar a síntese, né, a essência da síntese, isso não garante que a gente vai chegar no prioritário. Não. Porque vai depender dos apriorismos da gente. Não é isso. O processo de síntese é sempre, como relativo. Tudo na vida. Não é relativo, é efêmero. Você vai melhorar mais, a sua inteligência vai ampliar. Você não vai ficar satisfeita só com aquilo. Sempre tem um passo à frente, um degrau para subir na escada ou na escalada evolutiva. Professor Kina. Essa questão de prevalência evolutiva, existem pontos que geralmente devem prevalecer, por exemplo, no caso que o senhor comentou, a interassistência. Né? Então, a gente poderia dizer, essa questão dos conflitos que o senhor comentou, por que que diminuem esses conflitos? Porque a pessoa ela vai mais para a questão centrífuga? Diminui porque a hora que a pessoa começa, raciocina bem comigo, Adélio. Quando a pessoa começa a pensar muito em assistir os outros, ela vai dirimir. Ela vai diminuir, ela vai minimizar os conflitos. Por quê? Conflito é quando você dá um contra em alguém, um negócio brabo, ou entra num processo de competição grande. Agora, na hora que você começa a fazer assistência, a tendência disso é minimizar tudo, diminuir tudo. Porque a prioridade então, é o outro. Né? Só o ambiente, esse holopensene interassistencial muda tudo. Olha a lógica. Tudo é baseado em fatos e para fatos. E a ideia é a pessoa colocar isso como se fosse alguma coisa intrínseca nela, automática. Por exemplo, olha, eu, desde a minha adolescência, comecei a pensar demais nisso. Eu anotava os meus princípios de conduta. Fazia também aquelas grades de horário, que eram os horários que eles davam na livraria gratuitamente para a gente, para fazer os horários. Então, eu usava aqueles horários para colocar tudo que eu fazia. Entre eles era o meu processo de assistência. Então eu mostrava, não, o melhor dia da semana que eu tenho é no sábado, quando eu tenho a reunião lá, que eu posso esclarecer mais as coisas. Nesse dia eu faço mais assistência que nos outros. Aí eu começava a comparar, não, mas eu trabalho aqui. Nós estamos assistindo um monte de alunos, professores, aqueles milhares de alunos que tinha ali, centenas de professores. Eu vivendo no meio daquilo, bem no olho do furacão, falei assim, não, mas o que eu falo lá no sábado é superior a esse. Então eu começava a mostrar a diferença do processo de assistência para eu mesmo, para mim mesmo, o negócio aqui.
Entende? Isso me alertou demais. Foi por isso que aos 14 anos eu já sabia o que era o melhor. Agora é lógico. O espírito da coisa era a interassistencialidade. Porque, de certa forma, também estimula o parapsiquismo, né? Porque você fica mais... Não, o parapsiquismo estimula isso e se estimula o parapsiquismo. A assistência é isso. Mas o problema é esse. É o problema da convivialidade. E a paraconvivialidade. É você conviver com as consciências e conviver com as consciências, simultaneamente. E a assistência que você faz. Então, você tem que ser um poço de doação. Um nível de doação. Uma pessoa que está lá, não fede, nem cheira, não mexe, é inerte. Ela não está fazendo nada, isso não resolve. É isso que eu estava falando lá para ele. Se a pessoa já paralisou, ela já regrediu. Agora, uma pessoa que está doando, está procurando doar. Isso é muito importante. Daí o foco da pessoa está centrado na interassistencialidade, ele está... E outra coisa, daí a pouco ele já não pensa tanto em si. Ele está sempre pensando em alguém, outrem, no outro, no próximo, no semelhante. Aí mudou tudo. O egão, diminuiu. Você vai atrofiar o egão através disso. Entende? Aí a pessoa já não pensa mais num bigão. Ela quer pensar, é, corona chakra. O negócio nosso é trocar um bigão pelo corona chakra. Se a pessoa começar a pensar nisso, muda tudo. O arco voltaico faz justamente isso. É. É. Tem gente que quer andar com um bigão na testa. Isso é um egoísmo absoluto e animal. É. Valdo, você poderia comentar sobre a relação entre a interdisciplinologia e o desenvolvimento da autocosmovisiologia? O problema todo é o seguinte, quando você está interessado em sair da monovisão, você vai para a cosmovisão das coisas. A cosmovisiologia, como se nota, é óbvio, ela é um processo interdisciplinar. Por quê? É um problema abrangente, agigantado, panorâmico, grandão. Então, veja, na hora que entra isso, tudo fica holo, mega, ultra, max. Entendeu ou não? Então, acabou o que é mini, o que é mono, tudo que é pequenininho. Então, a situação muda toda. É isso aí que nós temos que ver. Agora, num nível desse, se a pessoa faz isso que eu estava falando, a interassistencialidade, e ela começa a ter a cosvisão, sai de baixo. Tudo vai se intensificar, a evolução vai ser potencializada, ela vai agilizar o processo de pensar, ela vai, vamos dizer, dinamizar a retilinearidade da pensilidade, da pensilização, entendeu? A hora que ela chega nesse nível, muda tudo. Quase sempre ela vai mudar o grau dela na escala evolutiva das consciências. Ô, Valdo, e como é que a gente pode utilizar mais, de forma mais consciente, a TENEPS enquanto instrumento para a gente alavancar essa questão da autocosmovisiologia? A TENEPS é o seguinte, você se dedica à TENEPS. Fala com você assim, ó, nós estamos em fevereiro. Até dezembro eu vou pensar na TENEPS todo dia, fora do horário. No horário todo mundo pensa, eu estou falando é fora. Vê se me entende. Então aí você vai começar a pensar. Você vai fazer o balanço diário dos seus trabalhos da TENEPS, o que é que tem, como é que está seu relacionamento com o amparador, que é a coisa mais séria que tem, como é que está o seu preparo para o exercício diário da TENEPS. Seu preparo está adequado? É tudo que você tem? Você pode dar mais do que isso? Você está mão de vaca para fazer assistência? Ou você é large para fazer assistência? Porque o negócio de large, mão de vaca, de miserê, existe. Tem pessoas que são miserê para fazer, ela faz assistência, mas de miserê. Tem outra que é large. Pensa nisso. Na questão da TENEPS, isso aí ajuda demais, dá outra ideia para a pessoa.
O que o senhor indica para começar a estudar de maneira consciente e cosmoética a sincronicidade através dos números? Eu já falei aqui, foi ontem mesmo nós falamos, né? Eu falei o seguinte, a coisa mais séria é a pessoa notar o que, que é que ocorre em torno de números na vida dela. Daí um ano ela faz um balanço daquilo para ver se tem inter-relação de uma coisa com outra. Agora, ó, esse registro tem que ser muito inteligente e abrangente. Ele tem que ser grandão. Então, por exemplo, aconteceu alguma coisa sobre o número. Você põe mesmo aquilo que você acha que é bobo. No momento, aquilo é uma bobagem. Mas daí uns meses, daí um ano, pode ser que você vai juntar uma coisa com outra, aquilo vai ficar mais claro. Comente em Sindomologia, página 43, a queda significativa do alto rendimento na síndrome de burnout. Olha, isso aí eu preciso de falar. Quem é que quer falar sobre a síndrome de burnout? Aqui nós temos uma opção de gente técnica. Quem é que quer dizer? Cadê o nosso povo aí da psicologia? Quem é que vai? Ô Lógico, fala aí alguma coisa. Burnout, a queda significativa do alto rendimento na síndrome de burnout. Isso é tão óbvio, né? Burnout é caracterizado como a síndrome do esgotamento, quer dizer, a chama que apagou. E se dá muito em pessoas que têm profissões, principalmente que têm um contato muito grande diário com um número de pessoas elevado. Então, por exemplo, bancários, professores, pessoal da área de saúde, que tem que fazer um atendimento regular com muita gente, muito contato. Então, a pessoa pode chegar num ponto com excesso de trabalho, né, ficar esgotado. Então, ela perde a motivação, ela não tem mais interesse na atividade profissional e isso acaba ampliando para outras áreas da vida também. Ela se sente esgotada e ela fica, então, numa condição que, às vezes, até não consegue mais trabalhar. É a síndrome de burnout. Em 2010, vou fazer 60 anos de idade. Trabalho há 30 anos na área portuária de Vitória, no Espírito Santo. Em passado recente, trabalhei com arco voltaico, mas de forma arcaica, se comparado à forma como aprendi mais tarde através das tertúlias. Pretendo retornar ao processo de forma racional daqui a 5 anos, quando me aposentarei. Quero trabalhar na área da saúde, atendendo enfermos em um hospital federal próximo à região onde resido. O senhor pode me orientar sobre os cuidados que deverei ter nesse período de 5 anos, no tocante à minha saúde física, emocional e mental, de forma a estar apto para o trabalho? Olha, eu te aconselho o seguinte, minha recomendação para você. Eu posso ser até um certo ponto, filho, ele pode ser meu filho, não é isso? Ele está com 60 anos, eu estou com 78, 18 anos, tem muito pai aí de 12 anos. Então, você como um filho mais velho meu, eu posso te dar uma recomendação séria. Você vai pegar o DVD, ou seja, o DVD da enciclopédia e ver tudo que está dizendo lá. Você vai no computador e olha, somatologia. Veja todos os verbetes que estão falando de somatologia, que é o estudo do corpo. Com isso você vai se preservar. Porque a preservação tem que ser somática, intelectual, parapsíquica e principalmente a parte física da pessoa. Você tem que ver a sua dieta, seu sono e os exercícios físicos que você faz todo dia. Como é que são? Isso tudo é muito importante para você se manter. 60 anos, daqui 5 anos você está na terceira idade. Então, está na hora justa de levar isso em consideração. Agora, ó, outra recomendação, mas essa agora mais grave, e quando você puder, seria bom você estudar tudo que diz respeito à Asinvex. Entre em contato da turma da Asinvex. Essa vocês não esperavam, eu recomendar uma coisa dessa. Tem gente da Asinvex aí hoje? Mas vocês estão entendendo por que eu estou falando isso? O homem tem 60 anos. Daqui 5 anos ele quer fazer as coisas. Seria bom ele começar a ver como é que vai ser a próxima vida. Que ele está querendo esperar a aposentadoria. Vocês já liquidaram com isso. Então, ele já precisa de saber disso agora, para a próxima vida, eu não cair nessa de novo. É o jeito de fazer o ajuste profilático.
Agora, eu queria te perguntar, você acha que seu povo já está todo aí? Quer dizer que eu posso te rissar a madeira? Posso. Olha, eu queria falar com vocês é o seguinte. A previsão da autossobrevida, segundo o que o Losh me falou, no meio de vocês aí, alunos, que tem 110 pessoas, não é isso? Tem alguns de vocês que estão falando que já estão com mais de 50 anos, que vai deixar tudo para a próxima. Olha aqui, ó, para você e para a sua vovozinha. Ó. Isso é besteira, burrice. Tem que parar com isso. O balanço foi feito justamente para clarear a pessoa, para ela se despertar, acordar agora, hoje, aqui, já. Não tem nada que deixar para amanhã. Não se deve deixar para amanhã aquilo que a gente pode fazer nesse instante. Então, veja, fazer agora e não depois. Preparar a próxima vida. A gente não prepara teoricamente, não. A gente prepara vivenciando a próxima vida. Agora, a primeira coisa, mega GESCOM. Se você tem 50 anos, você já tem mais lucidez, experiência, você está maduro, já tem alguma coisa para ceder para os outros. Que tal você começar a estudar aí e fazer o livro? Cadê o livro? Com 50 anos, a gente pode cobrar da pessoa o livro na hora. É, alguns livros. Não, eu estou cobrando um só para não assustar o passarinho. Agora, então, veja. Primeira coisa é a seguinte, auto-revezamento multiexistencial. O que, que você está fazendo para fazer o auto-revezamento multiexistencial na próxima existência humana? Pois é, procrastinação. Mas olha, é bom você traduzir essas palavras todas. Quer dizer, vocês estão empurrando com a barriga. Isso aqui é a tradução. Estão empurrando com a barriga. Agora veja. A fase da maturidade começa depois dos 50, que é o que está acontecendo com vocês. Daqui a pouco vocês vão entrar naquela condição lá do meu amigo. Com 65 anos, vocês estão na terceira idade. Então, pensa bem. Agora, ó, essa é a melhor fase da sua vida. 50 anos, melhor fase da vida. Não é na infância e nem na minha idade. Na minha idade, para a pessoa estar bem, essa é a melhor fase da minha vida, mas é porque eu estou trabalhando faz 60 anos. Agora, vocês estão começando agora, precisa de ver. Se a melhor fase não vai ser essa, e não quando chegar nos 70, porque às vezes a pessoa está com a coluna toda alterada. Como é que fica? Eu fiz exame, radiografia agora. O doutor estava lá junto com o outro que estava fazendo. O rapaz virou para mim e falou assim, Bola, há muito tempo que eu não vejo uma pessoa da sua idade com a sua coluna. É que ele não viu que eu tive acidente. A cervical minha é toda perturbada. Mas a de baixo, 40 anos, ele falou. Você tem uma coluna de 40 anos. Agora, outra coisa. E os pulmões? Eu virei para você, vem cá. Você deve ter feito aquele, como é que chama? Tem uma técnica hoje de... Photoshop. Eu virei para ele assim, o senhor está fazendo radiografia com Photoshop, não é isso? Porque não é possível, esses meus pulmões estão muito claros demais, porque esses pulmões compridos, enormes, são meus. Você tem certeza que você não trocou radiografia? Não. Mas ele, olhando aquilo tudo. Então, veja, eu estou preparando isso há muito tempo. Nunca fumei, evitava sempre o fumo passivo, essa coisa toda. Por isso que eu aguento a barra. Agora, veja, uma pessoa está aí com 50 anos, eu não sei como é que ela está. Se ela fumou aí 17 anos, vai ter mais problema quando chegar na minha idade. Aos 70 anos, é a curva. É uma curva tremenda aos 70 anos. Tudo quanto é doença da sua família vai começar a aparecer em você, porque você não pode deixar, né? Afinal de contas, faz parte do serviço. Então, veja, a hora é essa dos 50 anos. Foi muita gente que falou para vocês, pô, tu tem 50 anos, você viu lá? Mas como? Hã? Então veja, a melhor fase é essa, a reciclagem deve ser imediata. Vocês têm que começar a fazer reciclagem agora. Deixa de moleza, deixa de empurrar com a barriga, deixa de preguiça mental. Vamos suar sangue, arregaçar as mangas, ou tirar a camisa, que às vezes é o melhor ainda para enfrentar o processo. Agora, ó,
faça a nova vida aqui, agora, já. Braços cruzados ou suar sangue? Pergunta para você. Se você quer braço cruzado, você não deve fazer mais curso nenhum da Conscienciologia. Porque senão você vai se arrepender mais amanhã. Porque quanto mais a pessoa ficar sabendo e não fez nada, mais informação, não faça, que isso é um péssimo negócio. A Conscienciologia pode ser péssima para você. Pensa bem, você está sabendo de tudo e não faz nada, vai reclamar para quem? Não tem bispo depois que você der, falar com o bispo, depois que você der soma, não tem bispo para ir reclamar. Como é que faz? Outra coisa, não há, como é que chama o cara do jornal que defende o processo? Ombudsman. Como é que faz? Outra coisa, não tem aqueles caras lá, tipo seu irmão lá para reclamar, o promotor público, a turma toda, não tem. Extra, pois é. Agora então, há uma pergunta final nessa minha peroração aqui com vocês, coisa séria. Eu pergunto, baratrosfera ou interlúdio? O que é que você quer? Vocês sabem o que quer dizer baratrosfera? É infernão. É uma coisa que todo mundo aí já conhece bem. Agora, interlúdio. Interlúdio é uma coisa nova. É uma, como o Nex, mais avançada. Então, a minha pergunta é essa. O que é que você quer? Baratrosfera ou interlúdio? Agora, olha, entre vocês, tem alguém que falou aí, que está deixando para a próxima vida, que quer perguntar mais, pergunte agora. Bom, o que é que vocês querem? Pergunte, ó, o micrófono está em pé, é só perguntar. Vamos ver que eu estou aqui preparado. Vem quente que eu estou fervendo. Mas nós precisamos de clarear isso. Vocês estão entendendo, né, gente? A minha intenção, não estão? Vocês são novos, tem muita gente que está aqui a primeira vez, porque vieram, eu já conversei com algumas pessoas. Então, esse aí precisa de saber disso. Não vou questionar, só vou complementar aqui. A ideia é que a pessoa não sabe se na próxima vida ele vai ter as mesmas oportunidades também, né? Não, hoje, ele vai. Você parte do princípio que ele vai. Se ele começar a trabalhar agora, as coisas vão confluindo. Isso vai ser inevitável. Se ela trabalhar, né? Tem que começar agora. Mas se desistir, não tem como garantir. Uma outra coisa também que a gente poderia perguntar, viu, Adélio? Se você quer entrar em mais detalhes, é o seguinte. Entre esses que têm mais de 50 anos, você acha que você tem curso intermissivo ou não? Isso é outra coisa séria. O que você acha da turma? A maioria tem curso? Essa turma que está aí hoje? É? Então, isso aí piora mais a situação para eles. Agravou. Isso é agravante, não é atenuante. Então, como é que fica? Você já chegou com os bolsos de fora, duro? Como é que é o termo do duro que vocês estão usando aí? O cara que não tem nada, que está... Terrapado, o que mais? Liso. Pindaíba, pindaiboso, que é o nome do cara, pindaiboso. Uma questão que muitas vezes a pessoa quer deixar para outra vida também é a docência, né? Não, docência para mim só na próxima vida, né? Então ela perde a oportunidade, né, de trabalhar com isso nessa vida agora. Isso é terrível. A questão é que as pessoas hoje, uma boa parte, vai ter 10, 15, 20 anos, até mais, bem. Ainda 20 anos é muita coisa que pode ser feita. Não, é isso. O povo todo está para viver com 100 anos. É isso aí. A minha irmã esteve aqui ontem. Ela tem 90 anos. Outra coisa, ela está lúcida. Qualquer um vai conversar com ela. Cuidado, hein, porque ela é taxista. Desde pequena. Eu estou só avisando. Então, veja, isso é normal. O meu avô, naquela ocasião, que só comia carne de porco, ele morreu com 95 anos, ele morreu gagá. Mas tinha 95 anos, e andando, firme. O que que há? Agora, veja, isso há quantos anos, quantas décadas? Agora não, povo. Eu já falei aqui, já trouxemos, já debatemos as coisas sobre Vilcabamba, por exemplo. Tem gente com 120 anos. O que que vocês querem? Agora, 50 anos, vocês estão na metade do caminho. Tem muita coisa para entrar lá. Entende? A verdade é essa, metade do caminho. Você pode virar 100 anos. Quanta gente nós estamos trabalhando aqui com 100 anos?
Um dos que estão nos ajudando aqui, ó, que é o nosso amigo, o grande arquiteto lá. Niemeyer. Quanto que ele tem agora? 102, né? Tem 102 anos? 102. Niemeyer. Pois é. Como é que fica? Fez o complexo da Uma outra terra. Coisa, teve uma pessoa que eu conheci, que era minha amiga, que eu tratei dela e melhorei a forma, etc. tal, que ela morreu com mais de 100 anos também, não foi isso? Que era Dercy a dona Gonçalves. Mais desbocada do Brasil. É Dercy Gonçalves. É, a Dercy Gonçalves morreu com mais de 100 anos, também conheci. Eu andei ajudando quando ela era mais moça, né? Moça que eu estou falando, quer dizer, quando ela tinha 60 anos, era uma moça. Eu tratei dela, acertei, acertei. Ela durou até depois do 100. Agora, vocês são moços, 50 anos? 50 anos? Gente, tudo isso são fatos. Eu não estou exagerando nada. O problema agora é a vontade da pessoa em querer fazer a reciclagem. Pense nessa vontade, que vocês precisam disso. Agora, veja. Vocês aí do cinquentinha, a turma do cinquentinha aí que eu estava falando, como é que é o seu fim de semana? Tem botequim nessa história? Tem videogame? Como é que está essa situação? Não, aqui, você é de São Paulo? É, três chope e quatro pastel? Como é que é? Como é que é aquele negócio de São Paulo? Ô meu irmão, ô meu irmão, ô meu irmão. É. Três chope e quatro pastel. Então, vamos entender isso. Professor, eu sou uma das que tem mais de 50 na turma. E eu tenho conversado com as outras pessoas e tentado dar uma levantada na estatística para saber qual é o meu ponto. E eu, a dificuldade, o que eu vejo, me parece que a maioria dos que tem mais de 50, assim como eu, a gente só conseguiu acessar essa ideia agora. Então, quando a gente começa a ver aquela... Aqui, não, existe uma técnica. Técnica de mais um ano de vida, você já viu isso? Ah, cadê a nossa amiga Beth, está aí? Olha lá, ó. Fala com ela lá depois. Dá um banho de loja nela sobre técnica de mais um ano de vida. Você vai ver que esse argumento aí não sai, não dá. Eu sei, professor, mas o senhor tem que considerar que a gente chega aqui. Não, mas não dá, não considero. Não considero. Você vai ver depois o que, que ela vai falar para você. Ela é especialista na técnica. Outra coisa, é um ano só. Mas eu não estou preocupada com esse ano. Eu estou preocupada que tem muita coisa para fazer... E lá não, na linha do tempo, são sobra poucas pouco coisas para fazer. Eu não acho que são muitas. Olha como é que eu penso diferente de você. É que quando a você gente está compara... pondo uma opção de coisa que não tem interesse nisso. Esquece o almoxarifado. Você tem que arranjar poucas coisas, mas o essencial. Olha aqui. Prevalência evolutiva. Olha o que presta, o que é essencial, o que importa. O que é aquilo que... É o básico, fundamental. Geralmente são poucas coisas. Não são muitas. Pondera comigo que você vai acabar me dando razão. Eu estou falando baseado em fatos. Você vai ver com o tempo. Agora, conversa com a Beth, que ela vai dar indicação para você como é que a gente faz a reformulação da vida e você vai poder ajudar essa turma toda que você tem conversado. Não é só para você isso, é para os outros. Estudo é tarefa de esquecimento. Num ano, uma pessoa muda a vida toda. Um ano. É muita gente que já mudou aqui. Essa técnica tem trazido um monte de gente que está trabalhando conosco até hoje por causa da técnica, porque mudou tudo. Olha, eu tenho gente que trabalha comigo e trabalha firme, está bem entrosado, estão preparando para fazer livro, tudo isso. É gente que fumou 25 anos, que era promíscuo durante mais de 15 anos. Que fez besteira de tudo quanto você pensar dos pecadilhos mentais quando era mais moço. Esse povo todo já superou essa situação. Então, o problema todo nosso é de resolução, de intenção, de determinação, de querer. É a sua vontade. Se você quer, você supera isso. Mas e quando o senhor, nessa idade, o senhor percebe que o senhor nem tem certeza ainda, se o senhor... Está fazendo EV, por exemplo, que é uma coisa básica. Não, você vai ter certeza, sim.
Na sua idade, a gente sabe o que é correto, o que é incorreto. Se você está fazendo a coisa correta, acabou. Você não tem erro. Você não vai se arrepender daquilo que você está fazendo. Agora, você vai tendo mais confiança cada dia que passa, que você vai ver o resultado do seu esforço. Tudo na evolução e para toda a consciência é alto esforço. Se você fizer isso do jeito que nós estamos fazendo, você só ganha. É o melhor negócio que tem por aí em matéria de evolução. Esse é o caminho. Então você vai ter mais. Agora, primeira coisa, não fique pessimista, seja otimista. Isso é muito sério. Entende? Não entre em nenhuma ideia depressiva. Olha a coisa aqui, para cima. Suspender, como diz aí no Paraguai, para riba. O negócio é suspender, para riba. Está entendendo? Esse é o caminho, avante. Vamos elevar o negócio, fazer a ascensão da coisa. Agora, ó, é muita gente que tem melhorado a partir disso. Pensa nisso. Paulo, você já comentou que, algumas vezes que muitos de nós, até para ressomar, atrasou um pouco, porque tinha que ainda resolver algumas coisas extrafisicamente. Né? É. As pessoas agora, ela comentou que só teve acesso a essas ideias mais tarde. É melhor já começar a fazer agora do que quando dessomar, que quando é muito dessomar, mais difícil. Não, o problema não é esse. E está lá. Por exemplo, você com a sua experiência e a sua idade, todo o traquejo que você já arranjou nesse corpo, você vai entender mais a conscienciologia agora e vai recuperar, às vezes, o seu curso em termos de melhor do que o rapaz da Silvete. Por quê? Você já sabe deduzir, tem maior discernimento, sabe distinguir o que é que presta daquilo que não presta, uma coisa nova daquilo que está ultrapassado. Pensa nisso. Agora, a primeira coisa, você tem que ter autocrítica. Não pode ter autocorrupção. Senão, está danado. Se tem, nada vai funcionar. Professor, aqui. Sim. Aqui, Marconi. Ah. Essa forma de pensar ou de se comportar, ela tem muita semelhança com o suicida, né? Quer dizer, o cara entregou os pontos, quer tem. Jogar para a próxima porque não tem coragem. É o suicídio lento. É o suicida lento. Ele... Acabou. Valdo. Aqui na letra agora, D. Veja, na minha mocidade, na minha infância, havia gente em Monte Carmelo, lá na minha terra, que era assim. Chegava lá pelas 5, 6 horas da tarde, eles sentavam na porta de casa, na rua toda, encostava a cadeira assim, levantava os dois pés da cadeira para frente e ficava descascando pau ou fazendo pito. E aí, às vezes, eles pediam para a gente, que eu era menino, para ir na sorveteria para comprar sorvete, picolé. Então, trazia picolé para todo mundo. Então, só com picolé que ele parava de cortar pau. Então, fazia aquelas lascas. Isso tudo era manido, o povo interior tinha muito disso. Aí você pergunta, mas vem cá, o que é que você espera na vida? Não, eu já fiz tudo que tinha que fazer. Eu já tenho filhos, já escrevi umas coisas no jornal, não sei do que é, de Monte Carmelo. Já plantei, você está vendo aquela árvore? Foi eu que plantei, olha o tamanho dela. Então, eu já fiz tudo na minha vida. Minhas coisas estão tudo aí. E, então, eu perguntava, o que é que você está esperando? Você está esperando para morrer? Não, eu não vou morrer. Vamos tomar sorvete, vai lá, compra sorvete. Isso era da minha infância. Hoje eu vejo isso com todos esses processos, os gadgets dos processos aí de tecnologia, tudo isso, a pessoa está do mesmo jeito. O sorvete hoje é o videogame, essas bobaginhas que tem por aí, é o sorvete dos caras. Agora tudo está esperando a morte, não tem mais nada para fazer. Volta. E outra coisa, esse eu perguntava, me conta, você tem algum pé de meia? Você sabe aquele quarteirão lá de baixo? Aquelas casas todas são minhas. Eu recebo dinheiro do aluguel daqui. Então, agora o cara, às vezes, estava com 39 anos, desse jeito. Eu não entendi aquilo. Eu, garoto, não entendi aquilo. Cada discurso intermitido. O que é? Valdo, aqui na letra D. Eu lembrei daquele livro Claro Como o Dia,
que o cara estava com câncer terminal, teve alguns meses, acertou a vida toda e ainda escreveu um livro. Dica para a turma, dá as dicas todas. Ele acertou a vida toda nos meses que ele tinha e ainda escreveu um livro. Fala aí o nome do autor. O nome do autor eu não lembro, mas o título é Claro Como o Dia. Editora. É Claro Como um Dia. Como é que é o nome do cara? Não lembro. Ah, não tem aí? Não. Ô, Valdo. Então, alguém vai falar. Valdo, aqui. Agora, outro fator também que eu vejo, lógico, inclusive em relação ao curso Balanço Existencial, é que hoje a gente está considerando que, por exemplo, a pessoa tem 50 anos, ela vai dessomar com 70. A gente sabe que não é. Não, mas isso é mentalidade antiga. Como é que é? Mentalidade antiga. Não, são pois fósseis. A gente está. Aí fósseis! Isso. Ainda seriam 20 anos. Mas a gente está indo para 90, 100 anos. Você sabe que eu tenho 100 uma conclamação a então fazer, não é de se falar mais. Aquela minha classe. Você está na metade da vida, na realidade. Eu tenho uma conclamação a fazer nisso aí. Que eu falo, animais, animais. Você que está colecionando as minhas dicas, essa eu acho que você não entendi ainda não. Essa é minha antiga. Essa é do início do Instituto. Vamos animar, animais. O negócio é esse. Vamos levantar, fazer alguma coisa. Agora aqui. Estou lendo o livro Projeciologia e fiquei em dúvida sobre dois fenômenos projeciológicos. Autoscopia projetiva e autoscopia externa. Poderia exemplificar? O problema todo é o seguinte. Autoscopia é quando a pessoa sai do corpo e ela mesma vai ver o seu corpo por dentro. E autoscopia externa é a pessoa que está de fora que vê o corpo de outra lá dentro, como é que é, a estrutura do corpo. Essas coisas todas têm dentro do processo da clarividência. E junto à projeção, isso aumenta muito mais ainda. Autoscopia é fenômeno antigo, essas coisas existem, é um tipo de clarividência. No início dos anos 90, estive no SCP-2 com o senhor em Petrópolis. Na ocasião, o EM disse-me, você tem uma censura de suas energias muito grande, parece um tanque de guerra. Há 2 meses estou retomando o EV. Já li muitas vezes o manual da Tenefes. Gostaria de começar. Minha vida de 50 anos até aqui foi muito boa e tranquila. Sinto que preciso prestar assistência. Você poderia dizer alguma coisa para o meu caso? Olha, eu acho que dos males o menor e tudo a gente tem que ter esperança, que é a última que dessoma. Se você dos anos 90 para cá... São 2 décadas. Sendo, naquela ocasião, você devia ter uns 30. Eu não me lembro bem de você, não. Muito embora o seu nome, eu lembro. Mas de você, da cara, eu não lembro. Mas o problema todo é o seguinte, você devia ter uns 30 naquela ocasião. Agora, se o EM falou nisso, o que será que você não fez nesses 20 anos com tanta energia, né? Olha o que o EM falou. Você tem uma censura de suas energias muito grande. Parece um tanque de guerra, que às vezes devia ter muita energia para falar isso. Porque o EM às vezes usava essas expressões mesmo na cara da pessoa. Agora, então, veja, vamos ver o EV e vamos enfrentar a Tenex. Sempre é tempo. Ó, esse é um exemplo do processo. Seria bom você também estudar a técnica de mais 1 ano de vida. Pode clarear mais, né? É o retomador de tarefa. Você é o retomador de tarefa, técnico, claro. Vamos nessa. Fica firme. Quem é que está com? Professor, tem alguém? Aqui, nessa questão, interessante também é o exemplo que a pessoa vira quando ela faz a reciclagem, né? Ela vira um exemplo para milhares ou milhões. Pois é, precisa de ver os filhos que a pessoa tem, os netos, às vezes, nessa ocasião, os parentes, a família nuclear. Tudo isso a pessoa pode mudar. Agora veja, a pessoa espera outra vida para mudar e vai deixar todo o negócio mal feito, isso vai começar a dar problema para ela depois que ela dessomar. A fase pós-dessomática vai ser brava, vai ser complexa, conflitiva. Teve aquele caso do senhor que estava para morrer, chamou o Wagner também, que ele viu na TV, o Wagner, ele, não, tem que falar com esse cara antes de dessomar. Chamou o Wagner para poder falar com ele, para poder, não, agora... Eu, pelo menos, vou dessomar mais tranquilo, né? Olha, eu deixei de fazer isso. Eu sabia que era isso, mas deixei de fazer. É, aí é o processo da padreada, né? Os padres sempre fizeram isso através dos séculos. Há muito tempo que é assim.
Então, aquele cara que combatia a Igreja Católica a vida inteira, na última hora ele esforçava a barra e falava que ele pediu a bênção dos padres que fizeram a extrema unção para ele. E aquilo tudo era conversa, não tinha nada. Agora, ó, o livro que ela falou, Claro Como o Dia, autor Eugênio O'Kelly, quer dizer, Eugênio O'Kelly, editora Nova Fronteira, R$24,90 só o livro. Ó, professor, baratinho. Tem um outro livro. Hein? Ah, no Submarino, é? Então, R$15,90, tá vendo? Venda sob encomenda. Envio até 20 dias úteis, mais prazo do frete. Agora, sinopse, se alguém quiser ver, está aqui. Tem a professor, sinopse do livro. Aqui no B, tem o livro da Alva Moren, que é o Sempre é Tempo, pela Editares. Então, as pessoas também... também é bom esse livro. É um aí, livro muito bom. É interessante mesmo. Verem que é possível. Tem tudo, esse aí tem lá na nossa livraria. É isso? Só ir lá. Ó, o livro é esse, ó. Só para chatear. Ninguém pode dizer que nós não somos práticos. Viu? Ninguém pode dizer que nós não somos. Isso é que eu chamo soco na cara e fratura exposta. Sabe como é que é? Claro como o dia, como a certeza da morte mudou a minha vida. Eugênio O'Kelly. E aqui está falando tudo, até o cara, a cara boa dele, a situação toda. O que você faria se soubesse que seu tempo está acabando? Está aqui, ó. Está bem claro. Agora, ó. Soco na cara e fratura exposta. Qual é o próximo soco? Professor, sim. Aqui. Na página 44, aí em culturologia, você poderia explicar, por favor, melhor a cultura da autoevoluciologia? A cultura da autoevoluciologia, justamente isso que nós estamos falando aqui. Ó, todos esses princípios que eu estou aqui afirmando, insistindo, é a autoevoluciologia. A coisa mais séria na vida é a autoevoluciologia básica, cosmoética. Por quê? A gente veio aqui para quê? Para evoluir. Agora, o autodidactismo, como que ajuda aí na autoevoluciologia? O que, que é? O autodidactismo. O que? Autodidatismo, ele só ajuda, né? O tempo todo. Porque a gente tem que estudar a vida inteira. Isso é aquela história que eu falo. O cara está para ser enterrado ou cremado. Então, antes ele fala, não, espera aí que ainda tem esse capítulo do livro que eu não li. Está entendendo? Ele está sempre estudando. Esse aqui é o caminho. Tem um cara que, eu lembro disso, que pediu que algum dos livros que ele gostava, que devia de enterrar, colocar no caixão dele. Tudo tem sua razão de ser. Até que a ideia dele era boa. Ele arranjou o negócio. É. Sei lá na frente, se não tem, essa biblioteca está fraca. Agora, na verdade, a autoevoluciologia funciona antes, durante e depois... É, a permanente. Vida inteira, o tempo todo. Sim. Tudo você aprende. E outra coisa, não é só lendo livro, nem vendo DVD, ou televisão, ou computador. Permanente. Não é só isso não, blog, o problema não é só isso não. Uma pessoa conversando com a outra pode ser autodidatismo. Ela fazendo uma excursão pode ser um autodidatismo, uma excursão científica, uma viagem adequada. Viagem que não seja apenas de turismo, mas uma coisa que seja consistente, substanciosa, científica, técnica. Ou principalmente, pelo menos para mim, não? O assunto do aulas extrafísicas durante a vigília. Sim. Isso me ajudou, me ensinou muito. É, também ajuda. O problema nosso é estudar. Como eu digo aqui, estudo, dois pontos, estudo. O problema todo é pesquisa. Agora, o que é pesquisa? É investigação, é abordagem, é interpretação, é um monte de situações que você vai fazer alguma coisa para aprender. Então, aprendizagem é a base de tudo isso. De modo que vale a pena. E outra coisa, as aulas extrafísicas também são gratuitas?
É, às vezes. Às vezes. É. Às vezes. Que às vezes você paga. Tem que pagar pedágio, mas... Não, porque às vezes vão te dar uma aula na baratosfera. Não, estou falando... Ah, também, também. Para lembrar, né? Porque não. A gente nunca tem que sabe ficar que de olho, a claro. Precisa mais. Não. Às vezes o remédio que a pessoa precisa é amargo. Então ela vai à baratosfera para lembrar, olha aqui, ó, suas obrigações, seus deveres, as incumbências que você tem, o seu empreendimento. Uhum. Veja bem como é que está a situação. Agora, tudo com bom humor. Eu quero falar para vocês aí de mais de 50 anos, que eu estou falando aí, do soco na cara e da fratura exposta, que tudo isso tem que ser feito com bom humor. É o caminho. Turma dos 50, e assim, estou no... Você tô... da turma dos 50? Com eu essa cara? Sou da turma dos 50. É bom colocar, sou dos 50. Sou, já entrei no cinquentinha. Bom, fica assim. Eu estou numa fase assim, penso em ficar mais uns 2 anos na minha cidade, resolvendo algumas coisas, só que eu tenho a impressão sua que lá... Sua cidade tem quantos habitantes? 180. 190, Criciúma. Já está começando a ser média, já não é tão de reclamar. Se fosse só 18 mil, a gente já ia reclamar. E daí? E, assim, a impressão que eu tenho é que lá eu estou paralisada, não estou conseguindo fazer muita coisa. Vontade certo. De vir para cá, me integrar mais. Não, você pode vir que o Lócio vai te receber aí com a equipe. Ele é embaixador aí, o negócio é Cicerone. Vai mostrar para você a Itaipu, vai mostrar as cataratas, etc. E depois vai mostrar o acoplamentário, vai começar a apertar. Aqui o povo chega, a gente mostra as cataratas, Itaipu, mostra lá o refúgio das aves, uma opção de coisa assim. Leva na oficina do sorvete, vai também no shopping center, lá na praça da alimentação, todo mundo ri, apresenta outras pessoas e tal. Agora, depois... Aperta. De modo que você já está sabendo. Uhum. Agora, ó. Mas eu gosto de um ritmo bem acelerado. Bem-vindo ao trabalho. Clube. Welcome to the club. É assim que nós chamamos. Vamos fazer força. O que a gente puder fazer, a gente ajuda. Quando aparecer por aqui ou quiser vir, é bom você entrar em contato com a turma, que eles dão indicação para você. Sobretudo, a vida aqui, situação, profissão, gente, família, local, condução, casa, residência. Tem gente aqui já super especializada nisso. Você tem que lembrar que no dia de hoje são 574 que tem aqui, né? Você colocou a minha irmã e a minha sobrinha, é isso? Então está aí, até 576. Tem isso. Elas vieram, elas estão morando aí agora. Mas então, você entendeu? Você entra em contato com a turma que eles vão dar indicações para você com calma. Agora, ó, quero só te dizer, se lá na sua cidade já tem 180 mil, isso mostra que possivelmente você vem. Porque uma boa parte das moças e senhoras e gente mais jovem, mais de idade, que vem de cidade com 5 mil, com 7 mil, com 8 mil, essas nunca aparecem. Eu já vi mais ou menos umas 15 pessoas assim aqui. Nesses últimos 3 anos. Eu comecei, isso me chamou atenção. Você lembra uma vez, quem é que estava lá? Eu acho que eu acho que você lembra disso, você também. O caso daquelas três, tinha uma dentista e tinha mais duas, cada uma de uma cidade. Uma tinha 5 mil, a outra tinha 6 mil habitantes, a outra não sei o que que é. Nenhuma conseguiu sair de lá. Então, veja, quando é assim é porque a pessoa está muito agarrada. É o chamado que nós chamamos interiorose. Quanto menor é o número de habitantes, mais interiorose pode estar afetando a pessoa. A interiorose é maior. Nesse caso aí, com 180, não, já está melhorando. Você já tem mais da metade dos habitantes da cidade média igual ao Foz. Foz tem 325. Vale a pena pensar. Quem é que está com o microfone? Tem alguém? Aqui. Na antagonismologia, na página 43.
é autodesempenhos evolutivamente estéreis. Uns exemplos. Ah, sim. Aqui é o seguinte, o autodesempenho, o antagonismo, autodesempenho evolutivamente rentáveis e autodesempenhos evolutivamente estéreis. Então, é aquela pessoa, por exemplo, que ela acumula muita fortuna, dinheiro, faz uma coisa, uma porção de coisa, mas, por exemplo, se for espremer, não adiantou nada, que ela só repetiu as coisas, não tem nada de novo, não esclareceu tanta gente. Manteve, fez alguma coisa com o trabalho, mas veja, ela visava apenas aumentar o patrimônio e fica nisso. De modo que esses desempenhos são evolutivamente estéreis, perante o passado que a pessoa tem. Ela apenas repetiu aquilo que ela já vinha fazendo há 10, 20 vidas. Isso não resolve nada. O curso intermissivo, a coisa nova dele, é não repetir mais nada que a pessoa fazia, mas fazer coisa nova, interesses novos, reciclagem, renovação, melhoria, aperfeiçoamento. Isso também pode se referir a atividades que... Não, tem que mudar as atividades. Olha uma atividade que não presta, pega alguma coisa que presta. Alguma coisa que é secundário, pega alguma coisa que esteja na ponta, mais importante. Uma outra coisa, a maioria faz isso porque, Reinaldo, é devido ao caso de empurrar com a barriga que é mais fácil. Então a pessoa pega aquilo que é mais fácil para ela. Ela, às vezes, mesmo tinha escolhido o curso intermissivo a fazer aquilo que é um pouquinho mais difícil. Mas ela pega o que é mais fácil, mais acessível, que ela pode manobrar com facilidade, sem muito esforço. Isso é bobagem. A pessoa, eu vivo dizendo aqui, uma pessoa que tem uma vida muito boa, ela tem uma vida péssima, que ela está perdendo a vida. Uma pessoa vem aqui, nessa escola, que é difícil, ela tem uma vida boa, está esquisito, né? Ela é exceção, não existe isso. Então, isso é baratosfera. Por isso que eu falo, uma pessoa que põe a outra rica em pouco tempo, aquela pessoa que enriquece de um dia para outro, isso é assediador que faz isso, não é amparador. Entende como é que é? Entendi. Então, o problema todo é a gente examinar aqui os autodesempenhos evolutivamente rentáveis, que rendem, que sejam evolutivos, positivos, que vão ampliar o processo para a próxima vida. Não é isso? Professor Valder, nessa condição que você coloca, do acima de 50 anos, você está investindo numa série de coisas. Como é que fica a questão do alto investimento, ou seja, de você reparar coisas que você precisa, ajustes pessoais, e o investimento na assistência? Porque a hora que você faz investimento na assistência, você já está reparando as bobagens que você fez. Você corrige por... Não, você já está superando. Assistência, então, tudo. É prevalente, uma que é a condição da Deneb, certo? O problema todo é esse. Então, a assistência é lucro certo. Você nunca perde fazendo assistência aos outros. Então, eu posso... É lucro certo. Pensa bem. É rendimento evolutivo, economicamente falando, correto. É inevitável. Você ganha com aquilo. Não tem nada para perder. Então, vamos colocar assim. A assistência não é jogo. É matemática. Que eu acho que talvez isso seja um núcleo nevrálgico que tem nessa faixa etária que a gente, vamos dizer, onde fica preocupada com muita coisa que você tem que sabe ajustar. Que é que eu acho? Uma boa parte dessa turma que pensa aí, dos 50 anos, que está assim parada, é porque ela não quer muita renovação. Ela se acomodou. Ela se aninhou. Você está entendendo? Uhum. O negócio é chegar lá, espetar a pessoa, ela acordar, mexer, o sangue correr mais, ter um pouco mais de adrenalina. Tem que dar um jeito, ela tem que funcionar, transpirar um pouco. Uhum. Então, por exemplo, essa turma toda de mais de 50 anos aí, uma coisa que eu sempre recomendo, em primeiro lugar, é esteira aeróbica, é pegar um médico e ver se a pessoa pode usar esteira aeróbica em casa. Porque com a esteira aeróbica não tem desculpa. A pessoa pode pôr a televisão na frente, dentro de casa, abrir uma janela, tem vento, tudo ali, ela não precisa sair, ela pode andar na esteira pelada. Não tem jeito com a esteira aeróbica, não há desculpa da pessoa não fazer exercício. Agora, ela tem que ter um médico para examinar a situação geral, fazer um check-up.
examinar quanto tempo ela deve andar, qual a velocidade da máquina. Mas isso é muito importante. A minha esteira aeróbica aí já foi visitada o ano passado, pelo meu cálculo, por 52 pessoas. Eu tive que mostrar a esteira. Agora, a minha esteira é de gran fino, porque ela é profissional. Entende? Ela é Movement Technology. É grandona. Mas ela é o máximo. Ela não dá muito defeito, não dá nada. E aguenta qualquer um. Vale a pena. E nessa mesma linha de raciocínio, quando você falou da prevalência da TENEPS, por exemplo, nesse período, ela vai ajudar de que forma na condição da PROEX? Por exemplo, a medida que você intensifica, prioriza a uma coisa puxa a outra. Tudo ajuda. Agora, o ideal é a pessoa levar direito sem deixar nada para trás. Agora, na questão dos 50 anos, fazer exercício físico é muito importante. Muita gente, às vezes, está parada por causa disso, não quer fazer nada. Agora, o exercício físico vai ajudar a cabeça da pessoa, você sabe. Por causa do processo da circulação, a pessoa fica mais inteligente, ela fica mais, vamos dizer, motivada para estudar, para ler, para debater as coisas, pesquisar. A esteira é o máximo. E outra coisa, desintoxica. Os intestinos vão funcionar melhor, a circulação vai ser melhor, o coração é melhor. Todo mundo tem que fazer exercício. Só não pode fazer exercício quando a pessoa já se tornou inválida. Já não tem mais jeito. Aí o médico vem e fala, não, você não tem jeito. Ele já entrou para o estaleiro, porque não tem mais jeito, não vai sair dali. É do estaleiro para a cremação. Semana passada, ao ler o livro de Reich, Escuta, Zé Ninguém, senti forte formigamento no corono chakra e, em alguns momentos, sentia como se um líquido gelado escorresse pela testa. Tudo isso aconteceu sem qualquer mobilização de energia. O que, na verdade, estava acontecendo? Isso tem alguma coisa a ver com a evocação e com o tema da obra? É lógico que tem. É um processo de energia. Agora, ó, EV para você. A baixa estima em produtividade, o alto assédio e a vontade de não fazer nada produtivo não seria uma forma lenta de suicídio intelectual? Como nós já falamos, é o suicídio lento. Entregar-se ao ostracismo consciencial não seria um atalho para a baratosfera? Não, não é atalho, é direto. Sou de Curitiba e gostaria muito de saber qual é a técnica para mudar em um ano. Preciso urgentemente dessa obra. Dá aí seu endereço, fala lá, pega aí um micrófono aí, fala tudo. Faz favor, dá um e-mail tudo. Estou conhecendo a conscienciologia e projeciologia agora. Estou gostando e me aprofundando. Afinal, quero ter as minhas experiências. Olha, nos 700 experimentos, eu num 543, técnica do mais um ano de vida, página 607. Eu estou dando que já anotaram aqui, mas seria bom entrar em contato com a Beth. Fala aí, Beth. Elisa, _, Beth Rodrigues, @yahoo.com.br. Repita, por favor. Elisa, com Z, Beth, TH, final até mudo, @Rodrigues. Vou repetir. Elisa, _, Beth Rodrigues, @yahoo.com.br. Pode passar o e-mail que eu retorno dando as informações, modelos de planilha, explicações, bem direitinho. Manda um questionário também para auto-pesquisa. Valdo, em relação aos... Aqui, ó. Em relação aos 51, o grupo Longevitar aqui da comunidade está se revitalizando. Nós vamos iniciar agora uma consciencioterapia em grupo. Só pessoas da terceira idade. Da terceira idade. Então, aqueles que estão com 65, pode vir para esse curso aí. Segunda ó, e meia já encontrar. Dá. Quando é que vai ser? Agora, dia 21, a gente vai iniciar, já tem 9 pessoas. Dia 21, daqui 6 dias? Na OIC. Tá bom. OIC, minha gente. Tive uma dupla por 10 anos. Ele dessomou quando estavam separados. Desde sua morte, sonho com ele quase todos os dias. Às vezes é uma trégua. Era médico e muitas vezes sonho com ele me medicando. Pode ele ser o meu amparador? Olha, isso aí é difícil de falar, né? Tem que ver.
Geralmente, quando acontece um caso assim, às vezes, pode ser um guia cego. Então, a gente tem que lembrar, existe guia cego e existe amparador. Amparador é se viver, se você que tem que falar. É difícil, de fora nós não podemos. A gente não sabe os resultados, não, o que está acontecendo. Ao encontrar o IPC aos 63 anos, quase sem cultura e com problema de saúde. Hoje, tenho certeza e afirmo seu estudo da Conscienciologia, um divisor de águas. Consegui até escrever um livro que considero ser minha obra-prima, dentro do meu nível evolutivo, sempre é tempo, pelos conhecimentos adquiridos ainda nessa vida. Dalva, isso é a Dalva, que é a que escreveu o livro. Ela está falando aqui, realmente a Dalva é um exemplo para essa turma do cinquentinha. Qualquer coisa você chama a Dalva para servir de cobaia lá para a turma. Ela vem com o livro na mão, tá certo? Para mostrar. E outra coisa, qualquer coisa bate na cabeça do povo com o livro, aquela técnica. É uma saída, às vezes entra. É uma saída, chama a Dalva. Vale a pena. 63, foi que ela encontrou o IPC. Hoje ela tem mais de 63, né? Tem uma imagem. Pois é. Então vale a pena ela falar. Ela é muito boa, está sempre alegre, né? Aberta. Ela é um exemplão aqui. E outra coisa, mulher. Isso aí que é o chato, é mulher. Pois é, não tem curso superior, escreveu um livro, muito sério, muito bom. Pensem nisso. É um exemplão. Queria fazer uma pergunta de confort. Desde a hora que eu vi esse verbete aqui, me chamou muita atenção que a fatologia só tem a prevalência evolutiva. Sim. É para, assim, o motivo disso é para, porque não tem nada acima da prevalência evolutiva, não tem nada que possa explicar, ou qual é o outro motivo de ter ficado só a prevalência evolutiva na fatologia? O caso todo é o seguinte, isso aqui eu deixei para vocês acrescentar alguma coisa. Você pode aumentar aí. Que dê a nossa amiga, Adriana. Adriana está lá em cima. Eu pensei que tivesse alguma coisa subliminar. Você, Adriana, e outra coisa, a sua equipe toda. Quantos são atualmente lá na sua equipe? São 14. 14, pois é. Te virem. Eu topo qualquer coisa. Então tá bom. Eu agora, pensei que fosse de propósito, professor Valdo. Agora, me não. Chamou muita atenção. Eu fiquei pensando aquela, nisso toda a vida. É aquela técnica que eu uso. Eu às vezes corto de um lado para deixar o outro. Eu desejo é que todo mundo leia os 15 que estão aqui. Você já viu isso como é que é sério? É a primeira vez que eu escrevo isso aqui assim. Então, é por isso que eu estou... Autocrítica, predomina sobre heterocrítica. Autoassédio, supera o heteroassédio. Autodidatismo, ultrapassa a educação formal. Veja, isso aqui é definitivo. Isso é terrível. Então, eu fiz de propósito para chamar atenção para essa caracterologia, para a pessoa não desviar. É, por isso que eu queria saber, porque eu achei que era, foi impressivo para mim, pelo menos, o fato da fatologia ter estado vibracional, destaca-se na vida intrafísica. Quer dizer, não tem jeito. É aquilo que eu chamo, ele é a gazu, a chave geral. Abre todas as portas. É para chamar atenção sobre a prevalência evolutiva. O que é que vem na frente? O que é o prioritário? Você viu que eu não falo muita coisa de prioritário. No entanto, prevalência evolutiva é só prioridade. É prioridade, eu sei, por isso que eu perguntei. Isso é de propósito, chamar a atenção. Agora, é um ângulo do mesmo assunto, mas muito mais rico e diferente. Entendeu? Entendi. O assunto é o mesmo, é a priorização evolutiva. Agora, outra coisa também, eu não coloquei 15 aqui não, eu coloquei só 10 na remissologia, porque eu sei que eu vou ampliar isso depois. Então, já deixei aberto para ver o que, que a gente faz. Tem alguém que esteja com o micrófono ainda? Como é que nós estamos? Isso que é aqui, Irvaldo. Não, isso que ela falou, ainda sobra coisas aqui ainda para colocar na fatologia. Né? Sobra muito, porque aqui você falou que na caracterologia estão os principais. Não, a caracterologia é devido ao processo matemático da ideia. Tudo baseado em fatos matemáticos. Observe. Eu ainda não escrevi nada disso. Essa listagem de 15 aqui é a primeira vez que eu publico. Aqui é a coisa mais séria que tem. Nesse assunto. Extrapolacionismo para psíquico. Excede a vida medíocre. Isso é terrível. Pensa bem. Macrossoma.
avantaja-se sobre o soma. Outra coisa, todos os verbos aqui são diferentes, só para chatear. Isso tudo foi muito estudado. Já pensou quantos anos eu já não amarguei a minha cabeça para chegar nisso? Não é fácil. Agora, ó, já que vocês não têm nada para falar, eu vou falar qual que é o verbete que eu estava estudando aqui antes. Eu não sei se vai ser isso, mas a parte básica. Obtusidade política. Dentro da politicologia, que é o negócio que nós estamos estudando. A obtusidade política é a condição pessoal da personalidade pública estulta e incapaz para o cargo e o desempenho das funções para os quais foi indicada, aclamada ou eleita, gerando sempre problemas graves, pessoais e coletivos no tempo e no espaço. Isso seria a inércia política, a estultice política, que é o contrário da inteligência política e da genialidade política. Agora, eu uso aqui uma opção de coisa para mostrar na caracterologia 7 processos disso aí, derivado dessa história. E, na questão da obtusidade, eu estou dando como exemplo, obtusidade política presidencial. João Goulart, presidente do Brasil, etc. Tal. Agora, obtusidade política governatorial, quer dizer, do governador. José Roberto Arruda, governador do Distrito Federal do Brasil. Quer dizer, esse cara fez essas bobagens, por causa desse meu verbete, para me ajudar. Só poder participar da enciclopédia, era o único jeito. Ele arranjou essa saída, não teve outro jeito. Continua preso. Agora veja, e eu pergunto aqui assim, no regime político atrasado, a representatividade pública, a maior responsabilidade pelos prejuízos não é do político estulto, e sim dos eleitores, obviamente ainda mais estultos, que elegeram o homem. Você, eleitor ou leitora, já ajudou a eleger algum político estulto? Como se sentiu um ano depois da gestão do dito cujo? Você confessou ter votado errado? Estudo é uma coisa séria, quer dizer, o processo de eleger. Nós estamos na época da eleição, se der a gente falar nessas coisas aqui. Valdo, essa apatia política daqui, parece que você está trazendo mais temas políticos. Eu falei que eu ia trazer. E todo dia você está falando alguma coisa de política. Você aguenta aí, que é o jeito. Para ver se clareia aí, se a turma tem mais, mais ideia a respeito do assunto, não é isso? É o jeito. Olha, eu vou deixar aqui o livro da nossa amiga aqui em cima, tá? Para depois pegar aí. Agora, quem mais tem? Nós já temos uns minutos aí que eu posso entrar na briga. Quem é que nós temos? O Principiologia, o princípio javalínico do devagar e sempre. Javalínico, nós queremos dizer, a pessoa determinada, é aquela que sabe o que quer. Ela tem uma obstinação equilibrada. Então, veja, é o princípio javalino do devagar e sempre. Ela está o tempo todo devagar e sempre. Então, a primeira coisa, os amparadores têm confiança nessa pessoa, que ela sabe que ela, você pode confiar nela, que ela dá aquele nível de rendimento, ela dá sempre, que é o devagar e sempre. Ela está firme, ela aguenta, ela tem equilíbrio. Ela é, vamos dizer no caso, criteriosa, ela tem um padrão. E no caso aqui, ela nivela por cima. Por quê? É só devagar e sempre que a gente consegue evoluir. Todo mundo que fica só afobado, que quer tudo depressa, o negócio dá para trás. Então, o princípio javalínico, javali é porque ele marca um lugar e vai em frente. É o que a gente quer chamar a atenção aqui, é isso. Devagar e sempre. Em interdisciplinologia, teria mais que ver com pacienciologia ou com criteriologia? Não, a autodeterminologia. Veja bem, você vai me dar razão. Autodeterminologia. É uma pessoa determinada. Então, veja, aí tem a vontade, tem a intenção, tem a afirmação da pessoa, tem o critério dela. Agora, o problema é de autodeterminação. Ela é constante, ela é perseverante. Entende? Ela tem continuísmo evolutivo. Isso é que interessa. Professor, aqui. Sim. Em termos de consensometria, a melhor maneira de abordar seria pegar a prevalência evolutiva, analisar aqueles
15 fatores que o senhor coloca ali e ir para o consensograma, de repente, ou ir para o consensograma? Lá tem muita coisa disso aí. É só olhar que você vai ver. Porque me parece interessante você pegar aqueles 15 itens. Agora, cada tema desse aqui já tem livro escrito sobre isso. Por exemplo, heteroassédio. Já tem tudo. Né? Olha esses livros que eu escrevi. O Homo Sapiens Pacífico, o Homo Sapiens Reurbanizado. Reurbanizado é tudo baseado em heteroassédio. Quer dizer, como evitar o heteroassédio. Porque o senhor coloca na questionologia, né? Está satisfeito com as autoconquistas alcançadas? Daí pode ser um fechamento também nessa autoconcessometria, né? É. Se o nível de satisfação com esses alcances... Autoconquistas alcançadas, é muito sério isso. O que você já conseguiu? Como é que está? Fazer uma listagem disso tudo, né? Fazer sério. Professor, sim. Aqui no... No B, professor. Só uma pergunta rápida, assim, eu queria entender... que o senhor explicasse o motivo pelo qual o senhor coloca todos os livros aí na bancada. Isso aqui aí. É porque eu sou burro. Como eu escrevi esses negócios, de vez em quando eu tenho que fazer uma consulta para entregar para os outros, são mais burros do que eu. Mas você entendeu? Eu às vezes pego, mas não é bem por causa de burrice. Não. Uma pessoa, por exemplo, um teletertuliano, ele pergunta alguma coisa, quer saber como ele não viu ainda. E às vezes ele já tem a enciclopédia lá, eu já pego o volume, já vejo onde é que é o sabe, o verbete, a página que tem, mostro tudo aqui na hora. Com isso a gente dá para ele. Então fica tudo certo aqui. Eu estou com 7 volumes, mas isso aqui ó, já está tudo superado. Entende? Já tem quase que um volume a mais do que esse aqui. Mas me ajuda muito. E esses outros livros aqui é para a gente falar. Ó. Quantas vezes eu já não mostrei aqui o Projeciologia, o 700? Esses dias foi o Homem Reurbanizado. Então, isso eu já dou indicação com a página, tudo aí. Qualquer coisa eu vejo. Outra coisa, às vezes o teletertuliano pergunta alguma coisa que está nesses livros. Para responder a respeito dos textos que eu já escrevi, eu só respondo com o texto na mão. Porque senão pode haver interpretação errada, ou da pessoa ou minha. Eu tenho que ver o que, que eu escrevi ali, como é que é. Você sabe, eu já tenho quase 50 livros publicados, então eu preciso ir com calma. Não, onde é que nós vamos ficar? Agora, a coisa mais séria mesmo são esses 7 volumes aqui, que é o da enciclopédia. Que aqui tem tudo na ordem. Entendeu? É fácil de. A consulta é melhor, muito mais fácil. E a gente tira tema, muito embora a turma saiba tudo. Essa aqui, ó, sabe tudo sobre os verbetes que nós já falamos aqui. Tem vários aqui que sabem. Então, isso sempre ajuda. Mas, a hora que começa a briga, eu abro aqui, não, vamos ver se tem. Professor, eu assim, porque eu imaginei, que eu nunca vi o senhor abrindo esses livros, né? Mas eu imaginei que o senhor trouxesse eles para aí... para a próxima, aqui para o tertuliar, por uma questão, sei lá, energética, de grafopensanidade, alguma coisa do tipo assim. Não, não precisamos disso, não. Isso aí eu tenho todo lado. Eu tenho esses livros lá no holociclo, tenho no meu quarto, tenho no meu escritório e tenho uma parte dele na minha sala de jantar. Agora estão começando a aparecer alguns num camarim. Você sabe que eu tenho um camarim aqui, né, escondido ali, camarim. Cala a boca aí, não fala nada para ninguém. Mas tem um camarim aí com uma opção de coisa. Agora, aí eu estou fazendo uma biblioteca. Daqui a pouco eu não sei, porque lá não vai caber armário. Eu não sei para onde nós vamos. E eu estou guardando todas essas folhas do questionário lá dentro. Já tem uma montanha de papel. Eu não sei para onde eu vou com isso com o tempo. Sabe? Aí eu vou falar assim, no tertuliário vocês não previram a expansão. Mas o meu camarim me ajuda muito. Tem tudo lá dentro que a gente precisa, entendeu? Pequenininho, mas resolve. É, do jeito que havia aquelas pílulas de vidro do Dr. Ross. Pequenina, mas resolve. Era isso. Você sabe o que era a pílula de vidro do Dr. Ross, né? Então, professor, prosseguindo nisso daí, quer dizer, quando a pessoa leva um objeto lá para dentro do retrocognitário dela lá, né? Vai fazer ali bonitinho o retrocognitário, por exemplo, com as coisas chinesas e tal.
Então, é a energia do objeto que vai fazer o link ou é o fato da pessoa olhar? Não, é o conjunto do processo do holopensene. O que, que você colocou lá? O recheio decorativo do holopensene é que vai formando pouco a pouco a média da energia. Eu, por exemplo, eu fiz na minha casa em Ipanema, lá no meu apartamento, eram dois andares. Então, no andar, durante uma temporada, no andar de baixo, que eu fazia reuniões com o povão para atender o povo, eu arranjei um quarto especializado, como se fosse um quarto mesmo. E ali eu fui estudar tudo sobre a China. Então, fiz um ambiente chinês. A pessoa entrava lá, parecia que ela tinha entrado na China. Tudo é da China. Objetos, ilustrações, o que chamava atenção, tudo você pensava. Móveis, tudo era da China. Agora, com isso, eu entrava lá e começava a fazer evocação natural do processo chinês. Com isso, eu tinha retrocognição, tinha uma opção de coisa, pré-cognição, entendeu? Eu, às vezes, de lá, eu ia diretamente para a China. Entendi. Então, o processo é da consim para o objeto e não do objeto para a consim, é isso? Não, que manda é a consim. Agora, o objeto, ele serve de rapport. Rapport é afinidade, é o contato que você tem com as coisas. Isso é que é. A empatia que você cria, isso é que é o rapport. Então, é muito importante. Agora, veja, uma coisa é um objeto que faz rapport sadio. Outra coisa é um bagulho energético, é o contrário. Isso é antagônico, é diferente. Agora, é lógico, num lugar desse você não vai pôr bagulho energético nenhum. É igualzinho, por exemplo, você vai fazer uma sala para você desenvolver a sua tenebis. É lógico que lá você não vai ter arma, você não vai ter coisa negativa lá dentro. Você vai limpar aquilo tudo. E outra coisa, não vai ter bagulho energético. Coisa antiga, troço superado, não vai guardar lá dentro. Você entendeu isso? Então, a mesma coisa. Por exemplo, seu escritório. Tira tudo que é bagulho energético. Deixa só o essencial. Isso é muito importante. Pensa nisso. Agora, gente, eu acho que está tudo bem, então. Os nossos comerciais, por favor. Obrigado. As pontuações de hoje... 154 assinaturas no livro de presença, 28 perguntas presenciais, 12 perguntas online, 79 votos presenciais e 6 votos online. Hoje teremos recados do Losh, curso Ectoplasmia, Eliane, curso Acoplamentário, a Jussara, o Encontro de Juristas e o Igor, Pesquisa da Teneps. Pessoal, boa tarde. Nós gostaríamos de convidá-los para a atividade do curso Ectoplasmia e ProEx, dentro da semana da Max ProEx, dando continuidade. Agora, depois de amanhã, quarta-feira, dia 17, a partir das 15 horas, o professor será o professor Frederico Gunning, que vai passar algumas biografias de médiums ectoplastas, vai discutir isso com a turma e também terá uma parte prática de instalação de um campo ectoplasmático. Essa atividade, como disse, faz parte da semana da Max ProEx. Então, convidamos a todos, sem pré-requisitos, a participar desse curso. Depois de amanhã, quarta-feira, dia 17, às 15 horas, aqui no auditório da Holoteca no CIAEC. Ok? Obrigado. Pessoal, boa tarde a todos. Estamos aqui, então, para convidá-los para o Acoplamentarium. Nessa sexta-feira, dia 19, nós estaremos realizando o Acoplamentarium com a temática sobre a proexologia, dando continuidade a todos os temas e a tudo que vocês já estão trabalhando dentro do curso Balanço Existencial. Os nossos professores EPICOM serão Leonardo Fermato e o professor Alcir Alves. Tá bem? E se vocês tiverem maiores interesses, é só procurar o pessoal na recepção do CAEC para poder efetuar a sua inscrição. E avisamos também os senhores teletertulianos que ainda temos vaga e qualquer interesse é só ligar aqui para o CAEC no 045-3525-2652. Reafirmamos, então, nós temos vagas para as pessoas que querem aí estar aprofundando o tema proexologia. Ok? Muito obrigada.
Boa tarde, pessoal. É para lembrá-los do primeiro encontro dos juristas da CCCI, que ocorrerá agora, quarta-feira, depois de amanhã, às 8 horas da manhã, das 8 às 11h30. Vai ser no discernimento e vai ser aberto aos juristas e será oferecido também um café da manhã pelos juristas de Foz aos juristas de fora. Lembrando também que a dinâmica de paradireitologia na quinta-feira à tarde está aberta também aos advogados de fora. As inscrições são gratuitas para ciajuc@unisim.org. Obrigada. Boa tarde a todos. Estamos aqui para divulgar a pesquisa online sobre TENEPS. Ela encontra-se disponível no site das Tertúlias. Um link no canto alto direito. Nós já estamos recebendo mais de 100 formulários preenchidos e temos algumas colocações aqui de colegas tenepsistas pedindo mais clareza sobre a TENEPS. Então, a gente queria deixar aqui algumas recomendações. Primeiro, a compra e leitura pela íntegra, né, na íntegra do manual da TENEPS. Em segundo lugar, também nós recomendamos o site da revista Consciência, que fica no site do CAEC, onde a pessoa pode achar ali artigos e publicações específicas sobre o tema. E também convidamos a todas essas pessoas a estarem aqui em Foz do Iguaçu no final do ano, onde ocorre sempre a Semana da TENEPS, onde a gente tem o Fórum da TENEPS, um curso avançado sobre TENEPS com o professor Valdo e também um complementário temático sobre o tema. Seria isso, então, as nossas recomendações. Muito obrigado. Boa tarde. Com licença. O verbete eleito para amanhã foi esquadrinhamento paraprocedencial, com 24 votos. A especialidade, esquadriologia. Obrigado a todos e uma boa tarde.